Olá, gente, eu sou o Cássio e o grupo de hoje lá do Amofá, e tive a oportunidade de participar desse evento, que é o primeiro desse no Brasil. Então eu sou privilegiado de estar participando do primeiro evento que eu faço parte, fora da Espanha, né? E assim, eu estou achando o evento uma loucura, assim, eu fui impressionado com a informática. E aqui eu estou conseguindo ver assim, coisas que eu não tinha visto de perto. Ótimo, né? Desenvolvimento de software livre, né? A gente geralmente participa de algumas oficinas, mas nada tão aprofundado, e aqui a gente pode conhecer as pessoas que se dedicam realmente a isso. E eu também nunca tinha visto tanto computador na minha vida junto no mesmo espaço, né? Assim, muita gente, tem muita gente misturada no computador, e isso é muito interessante, porque de repente você está num ambiente em que você está se sentindo bem, você está se sentindo bem de fora da aula. Eu estou passando muito por aqui essa novidade de você estar realmente acampando no lugar onde você está acessando a internet, e você tem a oportunidade de estar fazendo tudo isso. E o interessante também é a banda que está disponibilizando para a gente, de 5 GB. Eu achei que nunca fosse ter a oportunidade de acessar uma banda dessa velocidade. Porque na minha terra, inclusive, a gente não tem banda larga, infelizmente, ainda não. Talvez, quem sabe, um dia chegue por lá. Então, eu estou me divertindo muito, aprendendo também, né? E espero que eu possa levar muita coisa boa.